A Evian foi fundada em 10 de maio de 1986 por dois imigrantes que estiveram a trabalhar na região da cidade de Evian. Daí o nome da pastelaria. Após 6 meses, mudou de gerência, mantendo-se até aos dias de hoje, apostando sempre numa pastelaria de qualidade e prestígio. Ao longo dos anos, o espaço e equipamentos foram renovados e melhorados. A pastelaria Evian foi premiada diversas vezes pelo famoso Bolo Rei e bolos de aniversários. Temos como especialidade os jesuítas, reconhecidos como os melhores de Lisboa.